futebol é ganho por quê? Pela cueca da sorte, pela meia da sorte, pela cadeira que tu senta. Estádio você vai lá pra saber, é carnaval fora de época. É o único ambiente, talvez, do mundo em que, de repente, acontece alguma coisa e você abraça um estranho. Futebol serve também pro povo se reconhecer como força una, como força coletiva. O futebol influencia a conduta do brasileiro e a conduta do brasileiro influencia o futebol, né? Eu tava na linha, assim, na linha do caos, assim. Meio metro antes, ele cruzou a bola, voltando 3-1, a torcida enlouqueceu. Eu acho que o futebol vem do samba, do futebol brasileiro, que tem uma ginga. O Santos, ele fica num plano, sabe, no plano das ideias, dos amores. Então é uma coisa superior. Se o Santos perde, não é o Santos que perde, é aquele cara que fez gol contra, sabe? Aquele cara que errou. Mas o Santos não erra. Se o Santos está sendo roubado, sabe, sei lá, se compra o Damião por uma fortuna inexplicável, não é o Santos que comprou, né? É aquele presidente, tereré, que fez a burrada. Então ele sempre se salva. Se você nasce em Santos, a sua chance de ser santista é muito grande. Né? A maioria dos santistas são santistas de clube também. É o único time que nasceu numa cidade média, né, que não é a capital, que chegou a ser campeão do mundo. Mesmo os outros times grandes. Não tem um time grande de uma cidade de 400 mil habitantes. E eu nasci no ano que o Santos foi bicampeão mundial, 63. A chance de ser santista é muito grande. E eu tinha um pai santista. Aí ficou 100%, né? O que eu lembro muito é o primeiro jogo que eu fui ver com meu pai. 74, foi a despedida do Pelé. Ponte Preta, tal, que é um jogo clássico, né? Pelé se ajoelha, abre os braços, né? Vira para os quatro cantos do campo. E assim, eu não era muito ligado ao futebol, uma coisa estranha, mas eu era um garoto que
Mas esse jogo meu pai falou assim, ah, esse jogo você tem que ir comigo. Eu tava meio desinteressado no jogo e tal. Mas aí o cara parou, ficou de joelho, né? E o meu pai, que é um mineiro do interior, assim, sabe? Um cara muito sério, um cara que não chora, disse que o homem não chora e tal. Aí ele começou a chorar, né? Eu falei, pai, né? Por que você tá chorando? Falei, ah, porque ele vai parar de jogar. E por que ele vai parar de jogar? Ele é muito ruim. Falei, não, ele é o melhor do mundo e tal. Então essa foi a minha imagem primeira do Santos. Eu tinha ali uns 9 anos e ficou isso. Como assim, né? Depois entrou num período de hibernação, né? Porque o Santos ficou muito ruim. Até que em 78 aconteceu uma coisa que sempre acontece com o Santos, né? Que é entra uma molecada muito boa. O Santos ganhou o título em 35, com o super time, com o feitiço e tal, e ficou 20 anos sem ganhar nada. Aí uma garotada, deu o Vecchio, o Pepe com 19 anos e tal, ganhou o Campeonato Paulista. Depois ganhou em 56, depois Pelé entrou, e aí ganhou várias vezes. Na década de 60 e tal. E quando o Pelé sai, acaba, né? E não ganha mais nada. Em 78, juntou uma turma ali de 19, 18, 20 anos, né? E aí, quando eu tinha esses 14, 15 anos, foi que o Santos virou um time mesmo pra mim. Tanto que eu lembro a escalação até hoje. É. Vitor, Nelsinho, Joãozinho, Neto e Gilberto Sorriso. Clodoaldo, Ayrton Lira e Pita. Milton Batata, Juari e João Paulo. Então, era um time lindo de ver jogar. Aquele time antigo. Tem um bom volante, que é o Clodoaldo. Dois laterais que atacavam bem, Nelsinho, Gilberto Sorriso, um meia clássico, Ayrton Lira, né? Era o Clodoaldo roubava a bola, passava para Ayrton Lira, Ayrton Lira olhava e tinha quatro garotos, né? Ayrton Batata, Jorge João Paulo e o Pita correndo, feito doidos. Era sensacional de ver. Eu lembro de ver assim, goleadas seguidas, né? 4-1, 4-1. E foi um time que acabou sendo campeão paulista e aí eu voltei a acreditar que o Santos, ó, existe vida depois do Pelé, né? O meu zagueiro, assim, que o meu herói da zaga, não é um craque. O meu herói é o Márcio Rossini, que é um cara grosso, mas ele tava bicudas, sabe? Ele mandava a bola longe. Isso dá muita segurança pro torcedor. Você sabe, se aquele centroavante e tal, não vai passar. Se a bola passar, o cara não vai passar. Isso deu até um conforto pro torcedor. Né? É importante ter um zagueiro assim. O zagueiro assassino tem o seu valor. Bom, até hoje eu vou muito em estádio, né? O Pacaembu é aqui pertinho de casa. Às vezes eu vou na Vila Belmiro e tal. Então eu gosto de ir no estádio. Não vejo tanta graça em ver na TV. Mas vejo tudo. Trago uns amigos aqui para um pouco para imitar a arquibancada. Porque ver jogo sozinho é meio triste, né? Você tem que ver em dupla, em trio, em multidão. Uma boa parte da graça do futebol tem você falar com o cara do lado que você tá vendo. No futebol, ele é tão de turma que tem uma coisa chamada mesa redonda. Uma coisa absurda, né? São os caras falando de futebol, mas nada. É isso, é uma discussão, mas dá certo. Misteriosa, mas o futebol, ele é agregador, né? E separador, porque muita gente briga por causa dele. Escrevendo, eu tinha coluna na Folha de São Paulo e um blog no UOL. Os leitores da Folha muito mais serenos. Os do blog é uma turma mais sangrenta, mais selvagem. E tinha um cara muito esperto que ele não falava do time, ele falava que eu escrevia mal. Aí isso doía. Pô, cara, não é possível. Eu escrevi bem isso aqui. Aí eu fiquei sofrendo assim umas semanas, né? Até que eu vi que todo o texto era ruim. Eu falei, não, esse aqui tá bom. Esse aqui tá... Vou botar em livro depois, tá? O cara falou, então... Não preciso estar inseguro, é pelo time, é pelo time. Falar mal do time tudo bem, mas falar mal do texto aí não. Aí, às vezes eles começam falando do seu texto, mas o torcedor começa a brigar com o outro. E aí entram outros, sabe? E aí vai virando uma briga de torcida. E aí o seu texto foi só um
pretexto, né, para eles chegarem lá e tal, e eles ficam se xingando. Né? O futebol acaba sendo uma metáfora muito boa do Brasil, né? Se você quiser falar do Brasil pelo futebol, dá perfeitamente, porque tem de tudo lá. Tem o cara da geral, que é apaixonado tal, e simplório e bacana. Tem o Cartola, que seria meio que a elite corrupta, sempre roubando sem parar, arranjando mil jeitos de fazer tramóias e tal. Tem os craques inexplicáveis, né? Neymares, Pelés, Coutinhos, né? Do mesmo jeito que Mário de Andrade, né? João Baldo e tal. Tem os caras violentos, né? Como tem, do mesmo jeito tem o Márcio Rossini, tem o Bolsonaro. Dá para fazer uma analogia perfeita. O futebol brasileiro tem meio que a nossa cara, tanto de improviso, uma certa esperteza, uma malandragem que é burra, muitas vezes. Eu acho que tem, que o nosso jeito de jogar acaba sendo o nosso jeito de pensar também. Tem um histórico de ódio ao futebol no Brasil, né? Quando ele apareceu, ele era muito de elite. Então, a gente, com o Graciliano Ramos, não gostava do futebol. Achava que era uma coisa, né? Muita gente achava uma coisa menor, tal. O negro era proibido de jogar e tal. Mas isso foi superado. Depois virou o esporte mais popular do país, né? Talvez mais que o esporte, a coisa mais popular do país. Sei lá, uma coisa que faz parte da nossa alma. Todo mundo entende mais ou menos de futebol. Na década de 70 teve outra coisa, assim, né? Na década de 70 também teve um estremecimento, porque ele serviria à ditadura e tal. E aí demorou muito, os intelectuais ficaram com raiva do futebol, e ele demorou muito para reconquistar, né? Ou melhor, a gente demorou muito para reconquistar o direito de gostar de futebol. O pior dia de ser santista, eu acho que foi na semifinal de um campeonato paulista. O Santos estava muito tempo sem ganhar paulistas, né? Isso foi ali 2000, então ele já estava desde 84 sem ganhar um título paulista, né? Aí chegou aquela semifinal, que o Santos estava muito bem, e a final era contra o Botafogo de Ribeirão Preto. E aí Santos jogando com o Corinthians, bastava um empate para o Santos, estava empatando aos 47 minutos e 48 segundos do segundo tempo. O Ricardinho acerta o gol e aí acaba o jogo. Aquilo foi terrível. Poucas vezes eu fiquei triste assim com o futebol. Só teve duas. 82 e essa derrota na semifinal pro Corinthians. Sabe que aí eu saí de casa, fui dar uma volta, andar um pouco. Eu tava em Santos pra passar aquela dor, assim. E você vê que a cidade estava triste. Claro que caiu uma garoazinha para deixar o clima mais perfeito, mais triste, né? Melancólico. Mas você vê aquela tristeza na cidade, sabe? Ninguém, nenhuma criança correndo. Casal de namorado, nenhum. Né? Tudo triste ali. Até o pipoqueiro, a pipoca estava murcha. Tudo péssimo, tudo péssimo. Foi um dia tristíssimo. O prazer do futebol é muito um prazer estético, né? Tem o prazer da vitória, claro, tal, mas tem um prazer estético quando seu time ganha bem, ganha jogando bonito, sabe? Aí é diferente, é um prazer superior, você fica mais elevado. E acho que o santista também gosta muito de gol. Acho que o torcedor que mais gosta de gol. Talvez o Palmeiras, o palmeirense gosta de elegância, o Corinthians gosta de garra, o São Paulo gosta de conquista, né? E o santista gosta de gol. A gente gosta de ver gol. E é o time que mais marcou gols no mundo. Não é à toa que vem isso, né? É o primeiro time que chegou nos 10 mil gols e até hoje é o time que mais marcou gols. Então a gente tem essa doença. A gente adora gol. Aí aquele time do Neymar, de 2011, que tinha Neymar, Robinho, André, Paulo Ganso, era uma coisa fantástica, porque você ia achando que 4 gols você ia ver. O gol mais bonito que eu vi foi do Dutra. Assim, eu estava na Vila Belmiro. Dutra, até a esquerda, medíocre, mas ele deu um chute do meio do campo contra o Bahia, bem onde eu estava, assim, na arquibancada. Eu lembro que ele chutou, eu já xinguei. Aí a bola pegou um efeito espetacular.
golaço, sabe? Cobriu sensacionalmente o goleiro, foi um gol inesquecível. Eu comecei xingando o Dutra e acabei me xingando, porque eu que não tinha enxergado ali a beleza da coisa na raiz, né? No começo e tal. Nesse século XXI, o campeonato mais importante foi de 2002. Não ganhava um título há muito tempo. Ele chegou desacreditado, de novo com garotos, sempre com garotos. Nas quartas de final ganhou, surpreendentemente, do São Paulo. Depois ganhou muito bem do Grêmio. E aí contra o Corinthians ganha o primeiro jogo. E o segundo jogo, tensíssimo, né? Tava terrível. 2002 é um título que lavou a alma, assim, sabe? Eu lembro que foi uma alegria. Foi meio ruim que eu vi sozinho, vendo televisão. Porque eu tinha um programa com o Juca Kfouri e o Sócrates na mesma noite. Quer dizer, se o Santos perde, eu vou estar com dois corintianos. Mas que terrível que ia ser. Ia ser péssimo. Mas não, o Santos ganhou, eu levei a faixa de campeão que eu tinha comprado antes, com medo, mas comprei, sabe? Foi um programa espetacular. Você tem o Juca e o Sócrates derrotados por você, pelo seu time e tal. O melhor programa de televisão que eu participei, pelo menos o que eu gostei mais de fazer. Depois do Pelé, nunca mais chegou a sonhar com a ganhar um título sul-americano. Aí tinha chance, né? Com aquele time do Neymar, a gente tinha chance de ganhar. E ganhou, né? Aí eu achei que era importante ir lá e vi os dois jogos da final e tal. Chama O Aniversário Divino. Recebi por esses dias um e-mail que me deixou intrigado. O remetente mandava que eu colocasse o texto em minha coluna, o que obviamente achei absurdo e prontamente decidi não fazer. Porém, quando li o seu endereço, deus@cel.com, julguei melhor ceder gentilmente meu espaço, que com certas coisas não se brinca. Caro colunista, ordeno que você publique essa carta na próxima terça-feira, dia 14 de abril. O motivo é muito simples. É o dia do aniversário do meu time de coração, o Santos Futebol Clube. Essa é a primeira vez que me manifesto a esse respeito e espero não estar magoando torcedores de outros times, principalmente os do São Paulo, São José, Santo André ou, meu filho que me perdoe, do Santa Cruz. Acontece que o Santos é uma síntese de santidades e assim é lógico que seja o meu favorito. Além disso, seu uniforme é todo branco e, como todos sabem, essa é a cor preferida por aqui. O Santos foi fundado no mesmo dia em que o Titanic afundou. Sei que esse naufrágio foi uma grande desgraça para vocês aí embaixo, mas eu compensei com a criação de um time divino. É como se diz, quando eu fecho uma porta, abro uma janela. Afundei o navio, mas criei o peixe. Acabei com o Titanic, mas inventei um time de titãs. São muitos anos de arte, vitórias e gols, desde os primeiros de Geraldo, Arnaldo Siveira e Anacleto Ferramenta, passando pelo mortal cabeçador Aripatusca, até chegar à inesquecível dupla Araquém e Feitiço, que nos deu o primeiro título em 1935, em cima do Corinthians, o inimigo que mais gostamos de vencer. E como esquecer de Odair, Antoninho, Formiga, Delvecchio, Vasconcelos, Tite e Pagão, autores de jogadas divinas, dribles celestiais e gols tão lindos que às vezes até eu duvido. Mas o melhor de tudo foram os anos 60, com Gilmar, Mauro e o ataque que encantou o mundo, Dorval, Mengalvio, Coutinho, Pelé e Pape. Eu do céu, essa escalação é tão musical quanto um acorde de harpa. Aliás, por que vocês acham que Pelé foi jogar no Santos? É que de vez em quando a gente tem que dar uma mãozinha. Depois vieram Antônio Guerreiro, Carlos Alberto, Clodoaldo, Edu, Rodolfo Rodrigues, Pita, João Paulo, Serginho Chulapa, se bem que esse rapaz às vezes pareça seguir mais o inimigo do que a mim, Giovanni, Robert e tantos outros. O Santos é um dilúvio de gols, um rosário de títulos e o melhor, um futebol sempre jogado de forma bonita e ofensiva. Tudo bem que de vez em quando a fase fique mais com cara de purgatório do Rio de Céu, mas se eu quiser, e eu quero, logo, logo as coisas vão entrar nos eixos. Confie em mim, não demora e o Santos vai ser campeão novamente. Que eu vos acompanhe. Amém. O Altíssimo. No ano seguinte, o Santos foi campeão. Tem essa graça, assim, é. Mas no ano seguinte, eu também fiz o Diabo montando uma carta. E aí que o Santos foi campeão. Ele demorou um ano para essa, no ano seguinte eu fiz o Diabo, e aí na carta do Diabo o Santos foi campeão. O Santos teve muito goleiro bom, dá para fazer uma seleção só de goleiros, sabe? Assim, 11 goleiros. Primeiro porque tem o Gilmar, que talvez seja o maior de todos. Mas o Rodolfo Rodrigues era um animal, sabe? Você via ele pulando pra bola, não é um cara, é um urso que vai comer um
Coelho, sabe? Eu tava no dia que ele fez lá 4 defesas contra a Ferroviária seguidas, é um super lance que seleção de grandes jogadas de goleiros tem essa defesa do Rodolfo Rodrigues. Esse amor ao ataque, eu acho que vem em grande parte do Santos. Aquele time sensacional, né? Dorval, Mengal, Alvio Coutinho, Pelé e Pepe, que é um verso decassílabo, né? Dorval, Coutinho, Mengal, Alvio, Pelé e Pepe. Do decassílabo. É sensacional. É um verso perfeito, né? E a internacionalização do futebol brasileiro veio em grande parte com o Santos, que excursionava, viajava e tal. Acho que o Santos é um time que foi muito importante para a fixação do imaginário coletivo de que o futebol no Brasil é diferente, é especial. Agora quem dá bola é o Santos. O Santos é o novo campeão. Glorioso alvinegro praiano, campeão absoluto deste ano. Agora quem dá bola é o Santos. O Santos é o novo campeão. Glorioso alvinegro praiano, campeão absoluto deste ano. Santos, Santos sempre... O meu filho Matias tem 3 anos. Então como que eu convenci Matias a torcer pelo Santos? Primeiro, vendo muito jogo. Eu sempre minto, sempre digo que o Santos ganha, né? Acho que isso é fundamental. Um pouco de mentira é importante nessa hora. Presentes é bom, sabe? A camisa do Santos, aí ele vem, assiste, né? E nunca fica triste com o futebol. Se você fica triste com o Santos, eu acho que é perigoso. É isso, é mentir, subornar com roupas e disfarçar. São as 3 coisas mais importantes para você ganhar o seu filho para o seu time. Sabe, o dia mais feliz como santista, 96, Santos e Fluminense. Era sempre final do Campeonato Brasileiro. O Santos não ganhava décadas, né? Não ganhava nada há 12 anos. Nem a moedinha que o juiz jogava, o Santos ganhava. Era péssimo, era uma fase horrível. Mas estava com um time genial. Sabe, quando monta os caras, aconteceu aquela coisa estranha que às vezes acontece, que todo mundo está no seu auge da vida. Aí ele foi jogar contra o Fluminense, perdeu, o Fluminense muito bom, do Renato Gaúcho, perdeu por 3 gols de diferença. Para passar para a próxima fase, teria que ganhar por 3 gols de diferença. Difícil. Eu fui ver, foi aqui no Pacaembu, né? Porque eu acreditava que podia acontecer esse milagre, né? E aconteceu. Aquele jogo foi espetacular mesmo. O Giovani pintou o cabelo de vermelho. Uma coisa louca, porque é um cara tímido, introvertido, mas ele chega com o cabelo pintado de vermelho. É um guerreiro que vai pra luta, não é um cara que vai jogar o futebol. E começa o jogo e o Santos faz 1, faz 2, né? E aconteceu uma coisa estranhíssima, que foi o único jogo que teve um intervalo bom. O intervalo é um saco, né? Tenta se inventar qualquer coisa, botam meninas dançando, que a gente dá a melhor bola pra aquelas meninas dançando. Tentam fazer crianças jogando futebol, nada dá certo. O intervalo é chato. Mas aquele intervalo foi espetacular. Em vez de todo mundo descer para o vestiário, o Santos não desce para o vestiário. Ele fica no campo. Era uma guerra mesmo. Os caras ficam lá, como se estivessem bebendo sangue na grama. Sabe, o sangue do inimigo que estava caído na grama. E fica lá e a torcida enlouqueceu, sabe? É o único intervalo que todo mundo ficou de pé, né? Sabe, a torcida ficou de pé e ficou cantando. Putz, você tinha certeza que ia ganhar. E aí acaba ganhando mesmo, né? E o Santos consegue e passa. E eu lembro que ninguém queria sair do estádio depois. Sabe? Pra que ir embora daqui? Eu, por exemplo, e o Zé Paulo, que é o meu amigo que foi comigo nesse jogo, até hoje a gente fala. Assim, é um momento que, na vida, é um 11 de setembro ao contrário. Sabe? Aquele momento mágico que você tava lá e tal. Uma felicidade coletiva gigantesca. Foi sensacional. Que foi o meu dia santista mais feliz até hoje. Temos esse aqui. Esse é um livro lindo, com fotos mais bonitas que o texto, é claro. Mas é o primeiro que eu fiz do Santos. Mas que não é a história do Santos, é a história de um cara chamado Brás Cubas do Santos. Brás Cubas é o fundador de Santos, mas também é o personagem do Machado de Assis. Essa aqui é a graça, porque é um cara que conta a história dele, Brás Cubas. E quando você chega no final do livro, que você percebe que ele já morreu. Então ele está contando aquilo do céu e tal. Por isso que é o time dos céus. É um morto contando essa história, assim como o Brás Cubas do Machado de Assis. Mas contando uma história muito mais importante que a história do Santos, né? Aqui foto do primeiro jogo do Santos que eu vi, que é a despedida do Pelé. Esse é Giovani, nosso Messias.
Esse aqui é um dicionário santista. Depois o time do César virou um livro em quadrinhos. Muricy, Pelé, se abraçando lá, dando as mãos no campo e tal. Põe numa situação clássica, assim, né?